ar. E quando for concluído, seu pai estará em liberdade. É, mas ele já vai ser velhinho. Mas como assim, velhinho? Como assim, velhinho? Quando uma pessoa fica presa e depois é solta, carambolas, já envelheceu. Luciano Larios está livre. Pode sair. Livre. Bem velhinho, mas muito velhinho vai sair o meu papito daqui. Uma pessoa ainda que esteja presa não envelhece tão rápido. Doutor Polícia, eu não quero ter um papai velhinho. Por mim, me coloca aqui no lugar dele. Só essas. Não, linda. O que está pedindo? É impossível. Então me diz quanto o senhor cobra pra soltar o meu papito. Mas criatura! Eu estava aguardando para comprar umas lancinhas para fazer umas meias e sapatinhos pro meu irmãozinho, que um dia eu vou ter. Mas a verdade é que... Mas é melhor eu pagar. Ai, assim o meu papai sai dessa masmorna. Como? Aí ele não ganha mais chicotadas e nem volta velhinho pra casa. Menina, eu não posso fazer nada. Olha, a liberdade do seu pai será decidida pelo juiz. Mas eu sou a delinquenta. Só cometeu uma travessura, não um delito. Não posso prender uma criança por uma travessura. Tem que ter paciência. Hã? Tudo vai se ajeitar. Volta para sua casa, porque logo vai ter boas notícias para todos. Então não pode me deixar presa? Não, não posso. Santa Cacilda, que falta de sorte a mim. Claro, o seu pai está preso, mas não fez nada, não é? A culpa toda foi minha. Eu escondi o bebê e aí, carambolas, chegou a polícia e levou ele preso por descobrimento. Pode parar, todo mundo já sabe. Parece que você tem um pai bandidão. Meninos, que...
Sim. Meninas! Terminou o recreio. Todos para as salas. Vamos, vamos. Sua mentirosa vai ficar com o nariz igual de uma bruxa. Para, Dulce Maria. Ela disse que meu papai está preso porque é um bandido. Isso não é verdade. Ai, chora, criança, que me deprime. E quando eu me deprimo, me dá uma fome. Fabiana, o que, que eu faço para me prenderem lá e deixarem meu pai solto? Escuta, quando uma pessoa falta ao respeito com um policial, claro, o policial não tem outro remédio senão mandar para prisão. Você está dizendo para eu faltar ao respeito com esse moço que não quer soltar o meu papai? Filha, por Deus, é um simples exemplo. Basta de tantas complicações por hoje. Não vamos ter mais. Faltar ao respeito com o policial. Respeito com o policial. Cristóvão veio me ver. Já trabalhando para que esse mal-entendido acabe em menos de 24 horas. Falta pouquinho, então. É, meu amor. Falta pouquinho. Que saudade eu sinto. Eu também. Mas quero pedir um favor. Diga. Quando voltar para casa, não castiga a Dulce Maria. Claro. Claro. Por culpa dela, eu estou aqui. E quando voltar para minha casa, tenho que premiar a minha filha com uma medalha. Ai, pensa que ela levou o bebê para protegê-lo. Não cometeu uma travessura. Foi um ato de amor. Se não fosse uma menina tão boa, não teria feito. Ela fez simplesmente porque a Dulce Maria é pura emoção. E seja pura emoção. Mas é a segunda vez que me prendem por culpa dela. E olhem só como são as coisas. A mim, não agrada ficar preso. Meu amor, já vai sair, Luciano. Já vai sair. Ele está aqui, chefe. E entre. Entra aqui, detido! Entre. Se mandou me chamar, suponho que tenha novidades. Agradáveis. Acabou de chegar a sentença do juiz. Os pais da criança retiraram a queixa. Afinal de contas, só foi uma maluquice de sua filha. O senhor está em liberdade. Tio, agora sim, eu tenho certeza que o doutor policial vai soltar o meu papito. Mas, princesa... Por mim, eu prometo que é o último favor que eu peço. Tá bom. Mas primeiro quero saber que favor. Eu te conto no caminho, valeu? Valeu. Livre? Quer dizer que já posso ir? Umas assinaturas e já está em liberdade. Faça o favor de esperar na sala, aqui ao lado. Leva ele, Ornelas. Sim, chefe. Vem comigo, doutor. Com todo o prazer. Alô? Traga o formulário e nós preencheremos. Me dá pena, sobretudo pela menina. A filha do detido. É uma criança tão inofensiva, claro. Doutor? Doutor Polícia? Você, outra vez?
Antes não podia me mandar presa, porque eu não faltei com respeito. Mas agora eu vou faltar. Caramba, linda. E como vai me faltar ao respeito, hein? Mm-hmm.